Olá, amigos da Arte Mágica! E olha que lançamento sensacional que estamos trazendo aqui para vocês. Eu estou aqui com o Kenji. Tudo bom, Kenji? Kenji é filho do ilusionista e amigo meu, Edson Iwasaki, né? Você é o caçula, né, da família. É, vai participar dessa mágica. E assim, provavelmente você já deve conhecer cartas de baralho, né? Aqui eu tenho azul e vermelho, né? Na verdade, não são todas as cartas, é só um packzinho de cartas, né? De dorso azul. De cartas de dorso vermelho, tá? Não são todas as cartas, como eu falei, né? Na verdade são só um grupo das cartas de espadas, né? No caso, ás, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, né? Esses aqui de dorso azul. E aqui, ás, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, né? Dois packs de cartas com as 13 cartas de espadas, né? Naipe de espadas. Você prefere o vermelho ou o azul? Vermelho. Vermelho? Então, vou deixar aqui. Vou guardar o azul dentro da caixinha. Pode pegar, antes eu vou te mostrar, é o seguinte. As cartas estão na ordem, né? Só que você vai fazer uma mistura com as cartas da seguinte forma. Tipo assim, você vai passar a carta. Quando você quiser, você inverte as cartas, né? Então, deixa eu fazer aqui para você entender. Você pode ir passando as cartas. Quando você quiser, você inverte as cartas. Pode passar direto. Inverte, né? Inverte. Como você quiser, até o final, tá? Dessa forma, a gente vai dar uma misturada nas cartas aqui, né? Elas vão ficar fora de ordem aqui, tá? Só que para você não ser influenciado com as cartas, você vai fazer isso de face para baixo, né? De forma que a gente vai ter uma 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, né? Para garantir que as cartas vão estar bem mescladas, eu vou misturar as cartas aqui. E agora sim, tá? Pode pegar as cartas de face para baixo, né? Vai pondo cartas aqui. Quando você quiser, inverte e coloca em cima, tá? Perfeito. Vamos fazer mais uma vez, só para garantir que as cartas vão ficar bem mescladas, né? Bem misturadas. Agora a gente vai fazer o seguinte, depois dessa mistureira toda, né, você vai pegar, olhar a carta que está na boca do baralho, né, do macete, e olhar o número. Com esse número a gente vai contar o número de cartas aqui. Pode pegar, olha que número que está embaixo. 7. 7, então vira de face para baixo, conta 7 cartas aqui. Pode colocar. 2, 3, 4, 5, 6, a sétima você vira ao contrário, no caso um 4, né, e continua colocando. Não pode ir colocando, até terminar. Perfeito. Então agora temos uma ordem que a gente não sabe qual é, como estão, né? Só sabemos que temos uma carta virada que foi de acordo com a carta que parou lá na boca do baralho, tá? Bom, aqui eu tenho o naipe de espadas na mesma ordem que a gente começou, de ás a rei, né? E agora eu vou fazer assim, ó. Passo a passo, vira, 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 passo a passo, vira, vira. Estou seguindo seus passos, tá? Fazendo isso magicamente, estou tentando colocar na mesma ordem que você. Sim. Agora sim. Ah não, ainda falta virar a carta. Vira a carta, coloca. Pronto, agora sim. Pode juntar suas cartas aí. Vira de face para cima, eu tenho mais na boca. Nossa. Você tem mais. Né? Coloca aí. Eu tenho um 8. Você tem um 8 aí. Eu tenho 2. Você tem um 2. Ah, eu tenho 9, você tem 9. Eu tenho 3, você tem um 3. Eu tenho 10, você tem. Opa, nós temos uma carta virada ao contrário. O meu é um 4 de espadas. Quatro. O seu também é um 4 de espadas. Deixa ela virada, pode deixar ela virada. Nós temos um rei, um valete, aliás, perdão. Um valete. Uau. Eu tenho 5, você tem um 5. Nossa. Eu tenho uma dama, você tem uma dama. Eu tenho 6, você tem um 6. Eu tenho um rei, você tem um rei. E finalmente o 7. Você tem um 7.
Caramba, incrível, né? Tudo. Bom, essa é a combinação perfeita, né? Mas eu vou mais longe ainda, tá? Você vê que as cartas, né, foram se constituindo até chegar uma carta de dorso diferente aqui, né? Mas eu vou na perfeita combinação, né? Perfeito match que a gente fala. Olha só. Vermelha, nossa. vermelha, né? Temos aqui, né? Vamos inverter só para ver se... Opa. Temos o 4, né? Virado ao contrário. E todas vermelhas. Né? Obviamente meu 4 é de dorso azul. Né? Mas eu quero ir bem mais longe ainda. Faço assim. E meu 4 também. Nossa. Reservei. Esse é o The Perfect Match. Incrível, né? Muito. Nossa. Se você não curtiu esse vídeo, já deixa sua curtida aqui embaixo. Se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva. E logo teremos mais lançamentos sensacionais como esse daqui. Forte abraço, fique com Deus. E até a próxima.